A tentativa de homicídio aconteceu por volta de 21 horas na rua Guatemala, Vila Morangueira, em Maringá. Segundo informou a polícia militar que esteve no local, a vítima, Adnilson Brito de Araújo, 32 anos, estava na rua quando dois homens, ocupando uma motocicleta de cor vermelha, pararam perto dele e efetuaram vários disparos. A vítima ainda tentou correr para dentro do bar, mas os elementos correram atrás e efetuaram mais disparos. Quando eu vi o moço estava com ele, correu pro bar, lá para dentro do banheiro, e eu corri atrás. Eu fiquei apavorada, aí ele correu, o atirado correu para lá. Levou o tiro aqui fora? Levou o tiro aqui fora e correu. E deu outro tiro lá, um aqui fora e outro lá dentro, lá nele. A pessoa que chegou estava de moto? Tá de moto, eu vou ver que tá de capacete. Entrou de capacete, tudo. Só deu para ver o rosto? Deu para ver. Eu comecei a gritar, não deu nem para ver se é moreno, que cor que é. Só que eu fiquei apavorado. Não, moço, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. E todo mundo correu. E ele só foi nele também. Tinha mais pessoa, correu pra dentro. Ele só foi nele. Dois indivíduos numa motocicleta. Estacionaram a motocicleta. Um dos indivíduos desembarcou. Foi até o local onde estava a vítima. Efetuou um disparo. E assim que a vítima tentou empreender fuga, foi novamente alvejado. No local nós encontramos duas cápsulas e duas munições intactas. Possivelmente o atirador não seja assim, perito na arte de disparar a pistola 9mm. Então foram encontradas duas cápsulas 9mm e dois projéteis intactos 9mm também no local, até o presente momento. São essas informações que nós temos. Uma equipe do SIAT e SAMU estiveram no local para socorrer a vítima. Situação grave, recebeu 4 tiros, um na próxima coluna e 2 próximo ao coração. O caso é grave.